abraçar. E me dá motivos para sorrir. Meu Deus sempre vem me renovar. Sem ti, eu sei que nada sou. Força está em ti, ó Pai. Me rendo ao teu cuidado. Tu és o meu abrigo. Tu és o meu abrigo. Meu viver e meu amigo. Meu amigo. Meu bem querer. Meu bem querer. Tudo posso em ti, ó Deus. Contigo eu posso ganhar. Conferência, a pessoa mais importante, ela te deu um abraço nessa conferência. Essa pessoa é o meu Deus, é o Senhor Jesus. Sinta nesse momento o abraço do Senhor. Aqui tem os AS que estão circuncidando, dando uma volta, um abraço coletivo. Essa é a conferência. Um abraço de Deus para você. Segura.
segura, segura. Eu quero. Tim, bem suave. Onde estão? Vamos todos sentar. Os participantes sentados. Ok. Onde estão os irmãos que vieram da região norte? Fiquem de pé. Os irmãos que vieram da região norte, fiquem de pé. E levantem a mão assim. Região norte, fiquem de pé. Isso. Ok. Região nordeste. É centro-oeste. Ok. Sudeste. Região Sul. Ok, agora para continuar brilhantando a nossa conferência, nós temos aqui inscritos da Bolívia. Cadê os irmãos da Bolívia? Também irmãos da Colômbia. Equador. Paraguai. Peru. Argentina. Tem mais algum país? Chile. Chile? Mais algum país? África do Sul. Venezuela. João, eu queria chamar o João Vitor aqui. Vem cá. Nós fizemos algo essa conferência. Primeiro momento especial, os cooperadores subiram aqui, deram um abraço. Não foi assim? Agora você se sentiu abraçado pelo Senhor? Agora eu quero falar uma coisa. Eu tenho usado essa teoria. O que significa o abraço? E Vinícius, por que você dá tanta importância no abraço? Eu vou explicar para vocês. O abraço é o encontro de dois corações. Toda vez que você abraça alguém, é você encostar o seu coração no outro coração. E nessa conferência, que o seu coração tenha se aproximado do coração de Deus. Jovens, não se enganem. Isso aqui não foi só um momento de abraço físico. Que o seu coração tenha se aproximado do coração de Deus. Que essa experiência tenha marcado cada um de nós para sempre. Que nós tenhamos nosso coração totalmente dado ao Senhor. E assim como Davi foi um homem segundo o coração de Deus, também possa nascer aqui e se levantar uma geração que é segundo o coração de Deus. Diga assim: o meu coração é do Senhor. Obrigado, João. O meu coração é do Senhor. Fala. Vamos fazer uma respiração da vida. Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. Vamos voltar o nosso coração ao Senhor. Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. Diga: Senhor Jesus.
Eu te amo. Eu tenho só uma vida, mas eu quero entregá-la para ti. Amém. Vamos ficar de pé. Vamos cantar ao Senhor, que só uma vida temos. Vamos cantar e vamos meditar em cada palavra, em cada letra. Não importa raça, classe ou condição, não há outra chance de viver a vida então. Essa vida vai receber só uma juventude. As irmãs falam umas às outras. As irmãs.
a música vai tocar esse coro e nós vamos falar uns aos outros enquanto eles tocam. Mas vamos falar no ritmo, tá bom? Quão grande é o amor de Deus. Vamos sentar. Amados irmãos, amadas irmãs, amados jovens, queria que vocês prestassem agora muita atenção. Que haja silêncio agora, por favor. Esse momento é um momento muito solene. Para muitos que estão aqui, ouçam bem, para muitos que estão aqui, hoje é o dia que Deus tem esperado. Desde o dia que você nasceu, Deus quis passar uma mensagem para você. A mensagem é o plano dele e o quanto ele te ama. Ele cuidou de você até o dia de hoje. E nessa conferência, ele mostrou para você de uma maneira bastante clara o desejo que ele tem de salvá-lo. Isso é algo que está no coração de Deus desde a eternidade. Salvar você. Você deseja ser salvo? Amém. Esse amor que ele tem por você, ele provou, ele deu a prova, porque ele mesmo veio para essa terra. Ele nasceu numa manjedoura, viveu uma vida de sofrimento, foi desprezado. Amados jovens, ele passou tudo isso por minha causa e por sua causa. Ele foi até a cruz. O caminho dele até a cruz, você sabe. Bateram nele, riram dele, ele foi desprezado. Ele podia ter parado, ele podia ter desistido, mas ele não desistiu porque ele estava pensando em você e em mim. Ele sabia de uma coisa,
se eu desistir, eles vão morrer. Eu não quero que eles morram. Eu vou morrer no lugar deles. Isso é que estava no coração do Senhor. Sabe que naquele dia que ele foi crucificado, ele estava pensando em você, amado jovem. É pensando em você mesmo. Quem é digno disso? Quando eu olho para mim, eu me considero indigno. O Senhor conhece os nossos corações. Muitas vezes ouvimos a voz dele, mas nós não damos atenção. Muitas vezes ele falou conosco e nós viramos o rosto. Ele não sabia disso. Ele sabia que eu iria virar o rosto. Mas mesmo assim, ele foi morrer por mim. Ele sabia também que se colocasse diante de mim duas opções, o mundo ou ele. Ele sabia que eu escolheria o mundo e o deixaria de lado. Ele sabia disso. E mesmo assim, ele foi na cruz morrer por mim e morrer por você. Apesar de ele nos amar tanto, ele sabia que o meu coração muitas vezes teria voltado para o mundo, amando o mundo e frio para com ele. Mesmo assim, ele foi e morreu por mim. E isso faz com que eu sempre pergunte para o Senhor: Senhor, se você sabia que eu era assim, por que você ainda foi morrer por mim? E sabe o que ele me diz? Porque eu amo você. Porque eu quero salvá-lo. Você talvez não perceba a situação que você está, Miguel. Mas eu quero salvá-lo. Porque eu quero dar o melhor para você. Ele sabia que muitas vezes, diante de outros, diante de colegas, eu iria negá-lo, fazer de conta que não o conhecia. Mas ele nunca me negou. Ele nunca negou você. Ele nunca deixou de dar testemunho de que ama você e a mim. Essa é uma noite solene. Por quê? Porque nós cremos que o Senhor apareceu nessa conferência para muitos. E por que esse dia é um dia tão esperado por Deus? Porque esse é o dia é que Ele está esperando você se levantar, dar um passo à frente e falar para Ele: obrigado por me amar, obrigado por morrer por mim. Eu quero, diante do universo, declarar que você é meu Deus, meu Senhor e meu Salvador. Eu quero que o universo inteiro veja que eu sou teu, que eu te escolhi, amado Senhor. A palavra de Deus diz: aquele que não conheceu o pecado, ele o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. E nós, na qualidade de cooperadores com Ele, também vos exortamos
a que não recebais em vão a graça de Deus. Porque ele diz: eu te ouvi no tempo da oportunidade e te socorri no dia da salvação. Eis agora o tempo sobremodo oportuno. Eis agora o dia da salvação. Em Hebreus 4 também diz: hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o vosso coração. Nessa noite, Deus está esperando você. Eu gostaria de falar algo bastante sério, que é o seguinte: se você nunca teve a chance de dar esse testemunho público, se levantar e vir para a frente para dizer que você é do Senhor e que está entregando a sua vida a Ele, essa noite é o tempo. Esse é o dia que Deus estava esperando. É ver você fazer essa escolha e dar esse testemunho. Então, gostaria que todos aqueles que genuinamente viram o amor de Deus e o plano da salvação de Deus, e que deseja se levantar e se entregar a esse Senhor, quero que se levante e venha aqui à frente. É algo solene, não é brincadeira, é o dia que Deus tem esperado. E Ele, ao ver você fazer isso, Ele vai se alegrar. Sabe o que ele disse? Ele falou para Zaqueu, porque Zaqueu quis vê-lo. Zaqueu, desce depressa, pois me convém ficar hoje em tua casa. Você sabe o que você está fazendo agora? Você tem que ficar bem consciente desse passo. Você está mostrando para Deus, você está mostrando para o universo inteiro, para os anjos, e mostrando para Satanás que você é dele. E você está fazendo uma declaração pública de que Jesus é o seu Senhor e o seu Salvador. Põe-se de joelhos, que eu vou orar. Eu quero que você repita comigo essa oração. Repita de todo o coração. Isso não é brincadeira. Isto é algo muito sério. Lembre-se, esse é o dia que Deus estava esperando. Amado Senhor, eu estou aqui. Você esperou tanto tempo, mas hoje eu estou aqui. Estou aqui entregando minha vida a Ti. Obrigado por me amar. Obrigado por morrer por mim. Você sabia que eu era assim, tão ruim, tão frio, indiferente. Senhor, por que você morreu por mim? Você sabia como eu sou? Senhor, o que posso fazer se não aceitar esse seu grande amor e entregar minha vida a Ti?
Senhor, perdoa os meus pecados. Senhor, todas as vezes que eu te fiz chorar, em que entristeci seu coração, perdoa-me, Senhor. Senhor Jesus, eu te amo, Senhor. Senhor, quando você estava na cruz, você estava pensando em mim. Obrigado, Senhor. Obrigado por cumprir a obra da redenção. Nessa noite, eu te aceito como meu Salvador. Você não morreu em vão. Eu estou aqui, Senhor. Oh, Senhor Jesus, eu estou aqui, entregando minha vida a Ti. Oh, amado Senhor, eu quero Te amar e Te servir, seguir todos os dias da minha vida. Lava todo o meu ser, perdoa os meus pecados. Obrigado, Senhor. Jesus é o Senhor. Amém. Que Deus os abençoe. Pode sentar, voltar seus lugares. Nós temos ainda uma palavra adicional para você que já entregou sua vida ao Senhor e que já o aceitou como seu Salvador, mas tem vivido uma vida de derrotas, uma vida longe dele, uma vida de indiferença, mas que tem um desejo de ser libertado e de ser renovado. Você sabe, naquela passagem que mostra a ressurreição de Lázaro, o Senhor falou o seguinte, a Bíblia diz: tendo dito isto, clamou em alta voz: Lázaro, vem para fora. Lázaro tinha morrido. Lázaro tinha morrido. Mas nosso Senhor é o Senhor da ressurreição. Ele é aquele que vence a morte. E ele falou para um morto: Lázaro, vem para fora. E a Bíblia diz: saiu aquele que estivera morto. Você vê, aquele que estava morto ressuscitou, reviveu. Então isso acontece quando nós cremos no Senhor, nós passamos a viver. Estávamos mortos e ganhamos a ressurreição. Mas tem um problema. Qual era o problema de Lázaro? A Bíblia diz: tendo os pés e as mãos ligados com ataduras.
e o rosto envolto num lenço. Então lhes ordenou Jesus: desatai-o e deixai-o ir. Lázaro tinha ressuscitado, mas ele tinha um outro problema. Ele estava atado, estava cheio de ataduras e tinha o rosto envolto no lenço. Mas o Senhor deu uma ordem. Olha só, quando Lázaro estava morto, o Senhor falou e disse: Lázaro, vem para fora. E quando Lázaro saiu, ele estava envolto em ataduras. O Senhor ordenou às pessoas que estavam ao lado, dizendo: desatai-o e deixai-o ir. Você que já aceitou o Senhor já há algum tempo e não consegue seguir o Senhor, é porque tem ataduras. Nessa noite, o Senhor quer tirar suas ataduras. Você sabe o que está atando você. Se você ouviu falar de Deus nesses dias, e por causa da luz de Deus, por causa da luz da palavra, você identificou essas ataduras, e nessa noite você deseja ser libertado dessas ataduras, eu quero que você escreva num pedaço de papel as suas ataduras. As ataduras que você identificou com a luz de Deus. Se Deus iluminou você, então você sabe que essas coisas são coisas que Deus quer libertar. O Senhor quer libertá-lo dessas coisas. Deseja desatá-lo. Quero que você escreva no papel as coisas que prendem. Escreva no papel e coloque nas caixas que os irmãos estão providenciando. Faça isso com fé. Não fique pensando: ah, no passado já fiz, não adiantou. Não, faça isso com fé. Porque hoje o Senhor deseja libertá-lo. Ele tem poder para isso. A questão é se você quer ou não quer. Escreva num pedaço de papel e coloque na caixa. Levante do seu lugar, vá até a caixa e coloque. Porque você está demonstrando para o universo que você está tomando uma atitude. Você deseja que o universo inteiro veja que você está levantando e querendo se ver livre de muitas coisas que são obstáculos e empecilhos. Não tenha medo, não tenha vergonha. O Senhor não teve vergonha de morrer por nós. Colocando na caixa, faça-o de todo o coração. Com uma oração interior: Senhor, o que eu escrevi é algo que está valendo. Eu quero me ver livre dessas coisas. Durante as mensagens, os irmãos deram muitos exemplos de coisas que nos prendem. Você pode dizer: mas eu amo essas coisas. Mas saiba que essas coisas são as coisas que irão te matar.
Senhor disse para as pessoas: desatai-o e deixai-o ir. A salvação de Deus é completa. Quando você voltar para casa, quando essas coisas começarem a assediá-lo novamente, lembre-se desse momento e de momentos que seguirão agora. Queremos que o que vai acontecer nessa noite os marque para o resto de suas vidas. Coração, por isso amo. Cante bem alto, bem forte. Bem forte, por isso amo. Yeah.
Nós vamos nos desfazer de todas as ataduras, tudo aquilo que vocês escreveram como coisas que os atavam, que os impedia de viver para Deus. Nós vamos, simbolicamente, nós vamos queimar tudo isso. E nós todos vamos presenciar, e nós vamos orar ali na hora de jogar tudo isso no fogo. E o irmão Marcos aqui vai nos orientar como nós vamos sair. Nós vamos estar reunidos lá em volta da fogueira. Nós vamos orar ali e depois nós vamos voltar aqui para comemorar essa liberdade maravilhosa. Amém. É isso mesmo que vocês escutaram. Vamos queimar esses papéis agora. Nenhuma atadura ficará essa noite. Então, por favor, preste atenção. Os irmãos da caixa já podem se dirigir ali fora, perto da caixa d'água. Nós todos estamos diante de Ti. Obrigado por falar conosco e obrigado por nos iluminar. Amém. Obrigado por mostrar nossas fraquezas e também as ataduras que nós temos. Senhor, nós vimos e queremos falar a Ti que queremos ser libertos. Quando o Senhor morreu ali na cruz, o Senhor venceu o inimigo. A sua obra ali na cruz é completa. O Senhor venceu todos os principados e potestades. O Senhor também terminou com o velho homem, terminou com a carne e também as obras do teu inimigo. Senhor, nessa noite, nós escrevemos em um pedaço de papel as nossas fraquezas, os nossos problemas. Nós escrevemos porque nós queremos deixar registrado. Porque nós queremos mostrar que estamos cientes e conscientes daquilo que nos causa dano. E nessa noite, nós confiamos na sua obra ali na cruz. Quando o Senhor morreu, o Senhor disse: está consumado. O Senhor venceu o inimigo. E essa vitória é aplicada para todos nós. Nessa noite, em seu nome, debaixo do poder do seu sangue, amém, e também do poder da sua cruz, nós declaramos que em Ti, Senhor, no seu Espírito, nós somos libertos. Oh, Senhor Jesus, amém. O Senhor disse: se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Senhor, nós cremos na sua palavra. Senhor, queima tudo que é negativo. Dá vida a nós. Jesus é o Senhor. Senhor, venha o teu reino na minha vida. Vamos cantar, cantaria. Jesus rompeu os grilhões. Ouve aqui. Muitos de nós já fizeram atitudes como essa, de liberdade,
te jogar fora. E talvez, ainda existe uma voz dentro de alguns assim: ah, mas isso é só até semana que vem. Talvez. Agora eu queria perguntar: quem espera ser liberto? A fé é a certeza das coisas que se esperam. Quem aqui mal consegue ver como ser libertado? Eu não sei como isso pode acontecer, eu não sei. Mas a fé é a convicção de fatos que se não veem. Agora junta toda a sua fé que foi produzida nesse momento para cantar esse hino com toda a liberdade. Agora todos juntos vamos cantar esse hino. Antes atado pelo pecado, voltava como escravo então, mas recebi total liberdade quando Jesus rompeu meus grilhões. Que liberdade maravilhosa! Não mais pecado a me viver. Cristo me liberta, tão glorioso, hoje e sempre meu há de ser. Agora junta com o irmão que está do seu lado, fala assim: yes, graças a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Olha só, O povo, quando foi liberto do Egito, quando atravessou o mar, olhou para trás e viu a vitória que o Senhor tinha conquistado por eles, olhando que não tinha mais volta, eles cantaram um hino de celebração ao Senhor. E agora nós vamos celebrar a vitória do Senhor. Todas, e embora as nossas
de novo, de novo, de novo. Ele é o Deus da minha salvação. Ele é o Deus. Ele é o Deus. Ele é o Deus. Para a minha santificação. As palmas, rompeu as barreiras todas, vigora nossas forças, cheiro de ninguém em cima do ombro para evitar algum acidente, tá? A gente nos manter nessa mesma esfera. Ok. Vamos todos juntos falar essa estrofe. Todos juntos falar. Antes de cantar, Tim, só um pouquinho. Vamos todos juntos falar. Como centro de toda a criação, o homem tu criaste para juntos o mundo governar. Mas então o pecado entrou e o homem enfim caiu e perdeu a presença do seu Deus. Passa. Mesmo assim, tinhas um plano para resgatar o homem que tu tanto amaste, de vez recuperar teu plano original. E por mim toda a honra e toda a glória. Tu deixaste e abandonaste. Por isso, eu tenho uma chance. Hoje é a minha vez. O coro. Eu não pararei. Jamais pensarei em desistir. Porque toda a minha vida, sem nenhum dia, tu desistiu de mim. Se montes houver, eu subirei e para trás não olharei, pois eu sei que mais à frente tu esperas por mim. Ok, vamos cantar. Agora vocês sabem como fazer. Vocês sabem como fazer. Para juntos o mundo governar. Mas então o pecado entrou e o homem vem cair e perdeu a presença do seu Deus. Mesmo assim tinhas um plano para resgatar o homem que tu tanto amaste e de vez recuperar do plano original. Oh, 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 oh. E por mim toda a honra e toda a glória. Tu deixaste e abandonaste. Por isso eu tenho uma chance hoje. Toda a criação. Mas então o pecado entrou e o homem caiu e perdeu a presença do seu Deus. Mesmo assim, tinhas um plano para resgatar o homem que tu tanto amaste e de vez recuperar do plano original. Oh, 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 oh. E por mim toda a honra e toda a glória. Tu deixaste
graça do seu Deus. E os presentinhas voltaram para resgatar o homem que tu manda mais de ter recuperado o teu original. Oh, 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 em toda honra e toda glória, tu deixaste e abandonaste. Por isso eu tenho uma chance, hoje é minha vez. Segura, segura, segura. Não pararei, jamais pensarei. Agora aqui, de quem é a vez agora? De quem é a vez agora? Fala assim, agora é a minha vez! Agora é a minha vez! Vamos repetir o coro, tio, o coro, vai, o coro. Agora, é dois passos para esquerda, para sua direita e dois passos para sua esquerda, ok? Dois para a esquerda e dois para a direita, vai, tio! Jamais pensarei que vem desistir. Como que eu tô na vida sem nenhum dia. Desistiu de mim. Se não souber, eu subirei. E para trás não olharei. Sempre mais à frente dos céus por mim. Sempre de toda a criação. O homem que nasce para juros o mundo em outro lugar. Mas então o pecado entrou. Perdeu a presença do seu Deus. Mesmo assim tinhas um plano para resgatar o homem que tu tanto amaste. E de vez recuperado o plano original. Oh, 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 oh. Em toda honra e toda glória, tu deixaste e abandonaste. Por isso eu tenho uma chance hoje em minha vez. Hoje é minha vez. Amém. Diante dessa gloriosa festa, diante de tamanha libertação, que tal agora você também declarar todo o seu amor pelo Senhor? Declarar o teu amor para aquele que essa noite te resgatou. Declarar o teu amor por aquele que te libertou, por aquele que te conquistou, pelo teu Senhor, pelo teu amado, aquele que é o mais atraente, aquele que é o mais lindo, aquele que é tudo para nós. Cante com todo o teu coração, cante com toda a tua alma. Cante com toda a tua força. A ti não posso resistir. A teu falar, a teu olhar, a teu forte amor. De ti vem tempestade. Thank you.
Faça uma oração. Nunca se canse de declarar o teu amor pelo Senhor. Todos os dias, lembre que o Senhor é o teu amor. Que o Senhor é aquele que cativa o teu coração. Que o Senhor é aquele que te olha nos olhos com amor. Todos os dias, se entregue ao Senhor, para que Ele te dê um abraço. Senhor Jesus, nunca se canse de falar que Ele é o teu Rei, que Ele é o dono da tua vida, que Ele é o seu Criador. Nunca, nunca deixe de dizer que Ele é o seu grande amor. Oh, Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus. Fala assim: Senhor Jesus, eu te amo. Senhor Jesus, eu te amo. Senhor Jesus, eu te amo. Senhor Jesus, tu és o meu grande amor. Senhor Jesus, tu és o meu grande amor. Senhor Jesus, tu és o meu Rei e Criador. Tu és o meu amor. Cante de todo o coração. Cante com toda a tua força. E só teu grande amor. Esse é o teu Senhor. Meu amor, ó Rei Criador, tu
Senhor. Dá um glória a Deus. Dá um amém, dá um aleluia. E agora? Dá mais um ainda? Ó. Oh. Tá. Só se vocês falarem bem forte o nome que está acima de todo nome. Fale bem forte. Jesus. Jesus. Amém. Então nós queremos terminar um momento especial. Eu sei que ele vai continuar, né? Ele vai continuar. No alojamento, em casa, eu sei. Mas nós vamos cantar um hino que marcou a nossa vida também. Que eu creio que todos vocês, quando voltarem para suas casas e passarem por qualquer tipo de dificuldade e passarem por qualquer situação, lembrem-se de olhar para a pessoa certa. Há um olhar que é capaz de nos curar, de nos restaurar. Olhem para essa pessoa. Nós vamos cantar mais um hino? Já estão sabendo? Sempre te salvar. As outras vão fazer a corrente e os meninos proclamam.
encontrei o amor em seu bondoso olhar. Bem forte. Vamos cantar mais um hino ou vamos dormir? Mais um? Tá. Amazing Grace, pode ser? Amém. Tremenda graça de Jesus. A mim um pecador. Eu cego fui, mas deu-me luz, perdido me encontrou. Mas antes de cantar isso, eu gostaria que você olhasse para quem está ao teu lado, apertasse a mão e falasse assim: encontrei o amor. E diga bem forte: eu pertenço ao Salvador. Isso, aperte a mão bem forte, fala: eu encontrei o amor, eu pertenço ao Salvador. Para quem está do seu lado, tremenda graça de Jesus, tremenda graça de Jesus. A mim um pecador, eu cego fui, é verdade, eu fui cego, mas ele deu-me luz. Eu sei.
Foi por amor. Tim, foi por amor. Tim. Irmã Nayara, foi por amor, irmã Nayara. Eu nunca vi, eu não consigo imaginar aquilo que o Senhor me reservado a mim e a todos quanto amo. Venho até como o homem entre nós viveu, a fim de nos reconciliar com o Pai, restaurar o comunhão entre Deus e o homem. Thank you.
quando eu me senti só. O meu Deus, ele veio me abraçar, ele veio me abraçar e me deu motivos pra sorrir. O meu Deus vem me renovar. E quando eu me senti só, é tão forte.
tão forte esse amor. Vence todo ódio e rancor e semeia a paz do Senhor entre os irmãos. É tão forte, é tão forte. É tão forte esse amor. Vence todo ódio e rancor e semeia a paz do Senhor entre os irmãos. Pois nos guia sempre no amor fraternal.
às vezes não consigo entender como alguém pode me amar. Vamos descendo. Não, não é subindo, é descendo. Fazer-me de vez prostrada a teus pés. Vamos buscando a tua presença.